Ei, Rafael, seu amigo, hein? Vai ser curto! Só quis ser atendido por você. Vinícius Pereira, Mandei MC Camilo no dia seguinte. Eu adoro. Aí é o Bruno, caça prazer, dormindo mais que tudo. Vamos achar a Camila aqui. Vamos, Camila. Eu sou Camila Chamegosa. No dia seguinte. Falou, oi aí, Camila. Ah, cara, seu agora, né? Manda alô aí, Brunão. Eu te digo não. Alô, falou. Eu te digo não. Canalha de verdade. Amor. Vive só na pegação. Aqui é pra mim. Aí, eu também. Quem? Cadê? Sim, eu sou solteiro. Solteiro. Cadê o andar, sim? Se liga na ideia, meu irmão, porque os mercenários vai falar. Mulher tem que fazer carinho, tratar com jeitinho, encher de beijinho e não machucar. Homem pensa que fica mais macho brigar com a mulher na frente dos outros. Escuta meu recado. Vai ser corno. Enquanto tu maltrata ela, ela corre atrás de outro. Vai ser corno. Porque todo tipo do mundo pra machista é um robô. Vai ser corno. Enquanto tu maltrata ela, ela corre atrás de outro. Vai ser corno. Porque todo tipo do mundo pra machista é um robô. Ritmo novo dos mercenários. Se liga na ideia, meu irmão, porque os mercenários vai falar. Mulher tem que fazer carinho, tratar com jeitinho, encher de beijinho e não machucar. Homem pensa que fica mais macho brigar com a mulher na frente dos outros. Escuta meu recado. Vai ser corno. Enquanto tu maltrata ela, ela corre atrás de ela. Vai ser corno. Porque todo tipo do mundo pra machista é muito bom. Vai ser corno. Enquanto tu maltrata ela, ela corre atrás de outro. Vai ser corno. Porque todo tipo do mundo pra machista é muito bom. Ritmo novo dos mercenários. Hey!